Como fazer ela sentir a sua falta? Esse vai ser o tema do vídeo de hoje, né? E olha só, a primeira coisa que eu quero que tu entenda é que o que vai fazer com que essa mulher realmente sinta a sua falta não vai ser o tempo que tu vai demorar para enviar uma mensagem para ela, enfim, ali no WhatsApp, Instagram, o que seja, após o encontro, né? Mas sim as emoções que você gerou nessa mulher durante todo o encontro. Então é sobre isso que a gente vai falar aqui no vídeo de hoje. Vou te dar algumas dicas para essa mulher realmente sentir muito a sua falta e correr atrás de você. E olha só, antes de mais nada, já quero pedir para você deixar o like aqui no vídeo. Caso seja a sua primeira vez aqui também, se inscreve no canal e ativa o sininho para tu ser notificado e não perder nenhum vídeo aqui. Primeira coisa, né? Primeiro ponto. Vamos iniciar falando da energia. Olha só, tu concorda comigo que quando a gente tá com alguém que tem uma boa energia, pensa positivo, é uma pessoa do bem, de alto astral, legal, né? Que te põe pra cima, te ajuda. Tu não vai querer estar mais tempo perto dessa pessoa? Conhecer essa pessoa cada vez mais? Eu aposto que sim. Então, assim, quando tu tá junto de uma pessoa assim, não é tão bom que tu já manda uma mensagem logo em seguida querendo marcar a próxima vez que vocês vão se ver? Isso pode acontecer até mesmo com um amigo seu. E eu tenho certeza que provavelmente tem alguém aí, algum amigo, algum familiar, primo, que seja, que você gosta, que tem aquela energia bacana, que você sente falta de sair pra um bar, beber uma cerveja, dar risada, ficar do lado só trocando ideia e falando palhaçada. Porque aquela pessoa realmente tem uma energia boa, algo bom que te faz querer estar perto dela, querer estar com ela e sair mais vezes com essa pessoa. E com nós mulheres, durante um encontro não é diferente. O que que acontece? Muitos homens, quando vão no primeiro encontro com uma mulher, ou seja, o segundo, o terceiro, enfim, ao longo do tempo até vão demonstrando esses sinais, começa com uma energia negativa. Começa a querer reclamar de tudo, nada tá bom, pessimismo tremendo, até mesmo falar dos ex-relacionamentos, ficar comentando da ex, se fazendo de coitadinho, né? Aquele homem que acha que se fazer de coitadinho vai deixar a mulher atraída por ele, com pena. Isso não é nada atraente, não é isso que vai fazer com que uma mulher sinta falta de ti, queira estar com você mais vezes, né? Você ter uma energia ruim, só ficar reclamando das coisas, vai fazer com que essa mulher não queira sair contigo novamente, não faça mais questão. Agora, realmente, se tu for um homem divertido, que conversa, faz palhaçada, brinca, tem pensamentos positivos, compartilha coisas com essa mulher, experiência, gera emoções nela, né? Fala sobre coisas do passado, planos que você tem e tudo mais. Realmente aquele homem legal, de alto astral. A mulher com certeza vai sentir a tua falta, vai querer sair contigo novamente, porque tu tem uma energia bacana. E nós seres humanos somos assim, né? Indiferente seja uma mulher ou um homem, a gente se comporta dessa forma. Como uma pessoa é muito bacana, muito legal, tem uma boa energia, a gente sente ali que o negócio bateu, a gente vai sentir falta de estar com aquela pessoa e procurá-la para estar junto em mais momentos. Então essa é a minha primeira dica pra ti. Começa a ter uma boa energia, a ser aquele homem bacana, divertido, a ser aquela pessoa que você gostaria que os outros fossem contigo. Outra coisa bem importante é o sexo bom. Seguinte, se tu transa com uma mulher e o sexo realmente é bom, é gostoso, no dia seguinte ela vai ficar desesperada esperando você ligar pra ela. Nós mulheres, nós entramos em desespero, né? Por quê? A gente começa a entrar naquela sensação do vício que o homem causou. E se tu souber tocar na madeira, da maneira certa, tiver uma pegada boa, um cheiro que atrai a mulher, ela fica viciada na sensação que aquele homem causou nela. E olha, ela pode ir pra cama com o outro, tentar sozinha, usar um vibrador, o que seja, não vai ser igual. Ela vai ficar viciada na sensação que aquele homem específico, né, aquele cara em específico causou nela e ela vai querer de novo. Então assim, se tu realmente tem um sexo bom, sabe, dá muito prazer pra uma mulher, tu pode ter certeza que ela vai sentir a tua falta, ela vai procurar você de novo e de uma forma muito rápida, porque a mulher realmente vicia em um homem quando ele é bom de cama. E olha só, quando o homem realmente é bom de cama, a mulherada fala, tá? Ela te elogia, corre atrás de ti sim. Se isso nunca aconteceu com você, se você nunca ouviu uma mulher te elogiando na cama, pode ter certeza que o teu sexo não é bom e tu é aquele homem mediano. Mas, como eu falei, eu tô aqui pra te ajudar. Vou te liberar agora uma aula prática de sexo com dois estímulos pra tu fazer essa mulher gozar de uma forma extremamente rápida e intensa. Tu pode apostar que depois de tu fazer isso nessa mulher, ela vai querer sair contigo
no dia seguinte e ficar ali, ó, te enchendo de mensagem viciada em você. Para ter essa aula prática de sexo, tu precisa clicar no link aqui embaixo da descrição desse vídeo ou no link que eu vou deixar ali nos comentários. Mas olha só, corre que eu vou liberar essa aula por poucas horas. Então, se tu demorar muito, pode ser que tu não consiga encontrar essa aula no ar ainda, porque ela é totalmente sem censura. Clica aqui embaixo que eu tô te esperando.